bem, obrigado. Desço pela concisão da sua comunicação. Vamos então finalizar as nossas intervenções com o Dr. Jorge Dias. Terá 5 minutos para responder a alguma questão e mais 1 minuto para fazer as suas considerações finais. Pode então a que finalizemos aqui as intervenções. Muito obrigado. Vou rapidamente responder. Responder às questões, mas eu gostava de começar agora pela questão levantada pelo Jacinto, quando me coloca: e se não der certo? Esta questão que ele me coloca, que eu creio que também todos têm essa questão, mas eu gostaria que a questão tivesse sido colocada de outra forma: e se der certo? Se der certo, o que é que eu faria para melhorar cada vez mais a minha empresa? Esta é a forma como um empreendedor pensa. Esta é a forma como um empreendedor deve, pelo menos, refletir. Porque nós temos que ter essa ambição. É possível dar certo. O que nos falta, por além de possível dar certo, é trabalhar no sentido que as coisas deem certo. A segunda questão, que também queria falar sobre o que a Odeia colocou sobre o turismo rural, e muito bem, foi uma análise muito interessante, mas ele coloca uma dúvida: porque é que os produtos não são cabo-verdianos e que grandes produtores a nível rural vão de Portugal, etc. Isto, eu penso que isto era uma vez, ou seja, já nem os cabo-verdianos, nem os produtores de turismo rurais estão a pensar desta forma. Inclusive hoje, as associações até em Cabo Verde, as ONGs, têm projetado grandes produtos de turismo cabo-verdiano. Isso está-se a diminuir, digamos, a apresentação de produtos internacionais em Cabo Verde, mas vendendo os produtos nacionais. Estas também são atividades dos próprios agentes das instituições que trabalham nesse sentido. Falo concretamente da DEI, falo concretamente da AGEC, são instituições de apoio, mas são instituições que estão a trabalhar com diversas ONGs e associações para que o produto cabo-verdiano seja vendido da melhor forma aos estrangeiros, aos estrangeiros que passam por pouco tempo em Cabo Verde. A última questão que eu queria tocar, e de uma forma também para aproveitar algumas informações que me escapou, era que se colocou uma questão, não me lembro quem é a pessoa, se o governo tem pensado ou tem criado, digamos, acho que é um nosso colega aí, em Cabo Verde, sobre a juventude. Eu creio que sim, mas repara uma coisa. Hoje em dia, eu disse isto no início, hoje em dia, qualquer país do mundo, se não investir pelas questões de promoção de pequenas empresas, quer seja ela privada, não tem futuro do ponto de vista económico. Cabo Verde pode não ter, no passado, investido tanto, mas hoje é uma exigência. Eu creio que as instituições que foram criadas, a Oficina de Empreendedorismo em Cabo Verde, o AGEC, a Associação de Jovens Empresários de Cabo Verde, que recentemente fez um congresso em que esta questão foi refletida. O próprio ADEI e o Instituto de Emprego e Função Profissional, que é a instituição que trabalha mais diretamente à questão de formação, mas ligada à questão do empreendedorismo, estão conscientes que o investimento na juventude é muito importante. Agora, é claro que hoje, repito mais uma vez, nem todos conseguem ter acesso a esse objeto. Nem todos têm conseguido. Mas não significa que devemos ter que sempre dizer aquilo que já se disse, que se não der certo. Mas é preciso começarmos a pensar, e se der certo? Por último, para fechar e para não demorar, primeiro felicito a Associação de Bavé. Eu creio que este tipo de tortura tem sido importante não só em todas as comunidades. Eu tenho feito várias conferências na Zona Norte, em Braga, e vejo que a cada momento que a gente faz esse tipo de reflexão, muitos jovens estudantes têm
retiro algo de importante. Eu creio que devem continuar. E o projeto que se falou da comunidade poderá ser muito importante nesta conjuntura da crise, aumento de violência, da delinquência, e os jovens entrarem em situações complicadas. Eu creio que isso seja muito importante nesta conjuntura. E devem pensar cada vez mais nisso. Porque só assim poderemos, pelo menos, manter aquilo que nós temos de Cabo Verde. Nós temos uma posição clara em Portugal. Os cabo-verdianos, apesar de algum ou outro questão que tenha acontecido, mas somos considerados um povo tranquilo, um povo que é diferente. Nós temos uma cara diferente. Mas é preciso que isso aconteça cada vez mais e a associação tem um papel preponderante nisto. E temos que trabalhar. E para terminar, eu gostaria de fazer exatamente o que inicialmente tinha falado na minha apresentação. Cabo Verde precisa de empreendedores que transformem ideias em negócios viáveis, que criam oportunidades, que dominam as tecnologias e a inovação. E vocês têm este papel e esta oportunidade. É vossa. Antes de dar por concluída a nossa sessão, agradeço o calor orçamento dos nossos oradores, Dr. Marlene, Dr. Jorge Dias, Dr. Guesso, por terem partilhado connosco as suas ideias, as suas comunicações, que foram de certeza muito, muito profícuas e que saímos hoje todos com, se calhar, muito mais esclarecidos sobre determinadas matérias. Daqui ressalva duas ideias importantes, a questão do risco. E aí, mas eu creio que existem muitas oportunidades em Cabo Verde. Creio que a garrafa para o grog continua por desenhar, a garrafa para o ponche continua por desenhar. O trilho para o ciclo, para o trekking continua por fazer. Portanto, há várias oportunidades em Cabo Verde. Não tenhamos medo. Não tenhamos medo de ser empreendedores, não tenhamos medo, sobretudo, de nos reunir em núcleos, sobretudo nesse tipo de núcleos, não tenhamos medo de debater Cabo Verde. Muito obrigado a todos. Agradeço em nome do Ciclo Português Cabo Verde em Debate à Universidade da BEC por nos ter disponibilizado este espaço. Até uma próxima. Agora, Jorge, como é a tradição, desculpe só. Como é tradição de tirar uma fotografia a todos os presentes na primeira sessão, agradecia que nos puséssemos aqui. Por favor, fica a recordação. A foto de família e depois o coffee break. Para o coffee break.